Voltando à entrevista com o Luciano Cartacho, vou repassar aqui algumas perguntas dos internautas, dos ouvintes e também dos telespectadores. O Alexandre Madruga, ele pergunta se for eleito, se o senhor vai continuar o projeto de reurbanização do bairro de São José, e ele também pergunta sobre a desapropriação do aeroclube. E tem as perguntas de Sandra, ele já falou sobre o aeroclube, né? De Sandra, sobre os ciclovias e do meio ambiente de Jair Azevedo, que já foram feitas. Olha, primeiro em relação à questão da ciclovia, quando eu falei na mobilidade urbana, como é que as pessoas se deslocam na cidade? Ou vão a pé, ou vão de bicicletas, ou vão de carro, moto, ou então de ônibus. É esse o tipo de mobilidade que a gente tem hoje na cidade de João Pessoa. Nós estamos incrementando o transporte de massa com o BRT, mas vamos valorizar muito, Sandra, pode ter certeza, né, o uso da bicicleta. Nós vamos construir muitas ciclovias na cidade de João Pessoa, porque nós entendemos que isso é fundamental, não só pela prática do esporte, mas principalmente porque permite às pessoas fazerem uso de um tipo de mobilidade que não polui a cidade. E aí já entra na questão da política do meio ambiente. Nós vamos respeitar muito a política do meio ambiente na nossa capital. Nós temos clareza de que é preciso investir cada vez mais em parques no nosso município, que a gente precisa fazer com que as pessoas tenham uma vida cada vez mais saudável na nossa capital. Então, a política do meio ambiente nós vamos levar com esse foco de que é possível fazer uma cidade mais sustentável. Candidato, né? Ainda sobre o meio ambiente, tem uma outra pergunta que o senhor pode, inclusive, complementar, da Welin Tânia. Ela disse que o prefeito Luciano Agra implantou a política para a criação dos parques ambientais e quer saber se o senhor vai dar continuidade, mesmo contrariando o interesse. Pois é, estava falando exatamente disso em relação à questão dos parques ambientais. Não tenho a menor dúvida, essa cidade está crescendo, está se verticalizando e a gente precisa preservar as áreas verdes. Nós vamos fazer uma política exatamente nesse sentido, de fazer com que esses parques eles possam ser não só criados, mas mantidos e até ampliados, porque eu entendo que isso é fundamental para João Pessoa. Nós perdemos o status de uma cidade tranquila, mas não queremos perder o status de uma cidade verde. Então, nós vamos investir muito numa política ambiental no nosso município. Em relação à questão que foi me perguntada do São José, sobre o São José, veja bem, ontem eu conversava, inclusive, com o deputado Anísio Maia, né, e conversava sobre a questão do bairro São José. Nós temos uma audiência marcada com alguns moradores do bairro São José para que a gente possa fazer esse debate aprofundado em relação à questão da reurbanização do São José. A reurbanização tem que acontecer, é fundamental para o bairro e queremos fazer isso dialogando, apresentando o projeto inicial que está posto pela Prefeitura Municipal de João Pessoa e analisando as reivindicações, as sugestões que os moradores do bairro estão fazendo. Então, isso é uma verba federal, o município entra com a contrapartida e o melhor caminho para isso é a gente fazer a revitalização do bairro e, ao mesmo tempo, fazer com que as demandas da população do bairro também possam ser inseridas, porque não existe nenhum projeto que diga assim, esse não pode ter alteração, esse não pode ser aprimorado, esse não pode ser melhorado. Então, nós vamos trabalhar dentro dessa lógica. O diálogo está sempre aberto, então nós vamos avançar bastante em relação a essa política no bairro de São José. Inclusive, tivemos lá, José, sábado passado, Cláudio, fizemos um belíssimo arrastão lá, tivemos receptividade extraordinária e pretendemos manter esse bom diálogo com os moradores do bairro de São José. Tem dois assuntos que não parecem assim muito fortes para um programa de governo, mas que me parece que vão entrar nessa campanha eleitoral, porque já teve candidato falando sobre isso e agora os ouvintes, né, os telespectadores começam a fazer sobre isso. É Carlos, por exemplo, do Alto do Mateus, ele disse, tem possibilidade de voltar a Micaroa? E outro ouvinte pergunta, e a maternidade Santa Maria em Mangabeira vai sair? Aí Roberto de Gramame, eu acho que é de Gramame, ele faz a seguinte pergunta, Rosiana Meira vai fazer parte de sua equipe na saúde? Então, junta as três perguntas aí, são temas que parece que vão povoar, não são tão assim fantásticos, mas vão povoar a campanha eleitoral. Não, veja bem, primeiro em relação a essa questão da Micaroa, Micaroa não só em João Pessoa, mas se você pegar Micaranda em Campina Grande, né, todos aqueles carnavais fora de época existentes no Brasil já teve o seu auge, o seu pique. Hoje a gente não percebe mais isso praticamente em nenhuma cidade. Então, eu não vejo nenhuma razão para a gente retomar o projeto de Micaroa na cidade de João Pessoa. Acho que a gente tem que investir no que a gente tem de mais original na cidade, como, por exemplo, o folia de rua, né? Criar as condições para que a nossa cultura seja preservada. Eu não tenho nenhum preconceito com a música baiana, muito pelo contrário, mas acho que o projeto de Micaroa está, assim, totalmente fora da realidade posta hoje na cidade de João Pessoa e no Brasil como um todo. Já que entramos nessa questão cultural e da música também, houve um dos candidatos que se pronunciou favorável à inclusão das bandas de forró de plástico nos eventos da prefeitura, que hoje é uma coisa que não existe. O que é que o senhor pensa dessa temática? Olha, veja bem, eu não uso nem esse termo, sabe, Cláudia? Forró de plástico é até uma coisa meio pejorativa.
Eu digo a você, enquanto gestor dessa cidade, a partir do próximo 1º de janeiro, se Deus permitir, se for a vontade do povo de João Pessoa, nós não vamos fazer nenhum veto a qualquer tipo de música. Eu não vou impor um gosto à cidade. Agora, qual é a questão central? A gente precisa ter clareza também que é importante, que é fundamental. Eu vi agora recentemente o São João de João Pessoa. Você tem um Dominguinhos, você tem um Flávio José, um Santana. Isso é muito importante, está vinculado em nossa raiz. Então nós vamos investir muito dentro dessa lógica, né? Priorizar as ações, as músicas vinculadas à nossa raiz, à nossa cultura. Mas veto de nenhuma forma. Nós vamos fazer um governo onde as pessoas tenham acesso a vários tipos de música, a vários tipos de atividades culturais. Aproveita a pergunta sobre a Santa Maria e fala sobre o seu projeto para a saúde. Fala. Estou tracando a questão da saúde, porque em todas as pesquisas feitas mostram que a população, não só de João Pessoa, mas do Brasil, tem preocupação, muita preocupação com a saúde. Olha, Josval, veja bem, nós vamos tratar a saúde levando em consideração que vai ser a prioridade número 1 do nosso governo. A saúde e a preservação da vida. E para isso a gente está pensando num modelo de saúde que incorpore não apenas a Secretaria de Saúde, mas que ela tenha interface, tenha sintonia. Para a gente pensar em promoção da saúde, a Secretaria de Saúde tem que estar envolvida com a Secretaria de Esporte, com políticas culturais, né, com a questão ambiental na cidade de João Pessoa. Então nós vamos pensar a saúde levando em consideração que tem outras ações que podem ser incorporadas, principalmente a questão da cultura do esporte. É fundamental na promoção da saúde. Vamos levar o conceito de promoção da saúde, prevenção da saúde e recuperação na área da saúde. Para isso, nós vamos fazer, eu acho que uma coisa que é importante. João Pessoa tem hoje aproximadamente 92% de cobertura das unidades do Programa Saúde da Família. A cidade está expandindo, nós vamos ampliar essa cobertura, crescer cada vez mais. Uma outra questão que nós vamos colocar na prática. Nenhum PSF de João Pessoa ficará sem médico. Nós vamos fazer concurso público para os profissionais do PSF e fazer uma ação que a presidente Dilma, através do Ministério, tem ajudado bastante, o Ministério da Saúde, flexibilizando, por exemplo, a carga horária dos profissionais médicos. Antigamente, há pouco tempo atrás, para você contratar um médico para o PSF, você só podia contratar por 40 horas semanais. Hoje você pode contratar por 40 horas semanais, por 30 horas ou por 20 horas. Significa dizer, na prática, que você pode ter um médico pela manhã e outro médico à tarde. Então, isso facilita. Uma outra ação também do Ministério da Saúde que ajuda na contratação de médicos para o PSF é o fato de que o cidadão médico recém-formado, antes dele fazer a sua prova de residência médica, ele tem um estímulo. Se ele passar um ano trabalhando no PSF, ele vai ter 10% da sua acrescido na sua nota da prova. Se ele passar 2 anos trabalhando no PSF, ele tem 20% em relação à nota da prova da sua residência médica. Isso ajuda bastante. A outra questão que nós vamos trabalhar, além do PSF, da estruturação, envolvendo principalmente o avanço da humanização e no cuidar em relação às pessoas. Nós temos a compreensão de que é preciso investir mais ainda na área, principalmente de urgência e emergência. João Pessoa hoje está contemplada com uma UPA, uma unidade de pronto atendimento, e tem mais 2 que estão sendo, já foram liberadas pelo governo federal, uma para Valentina, ali próximo de Mangabeira, e a outra para aqui Cruz das Armas. E nós queremos acrescentar mais um no bairro do Gás. Então nós queremos fazer com que essas unidades de pronto atendimento elas estejam mais presentes na cidade e que a gente acrescente mais uma especialidade. Hoje a UPA trabalha com a questão da clínica geral e com a pediatria. Nós queremos acrescentar a ortopedia. Então é uma outra coisa que nós vamos fazer. Essa promessa de ter médico em todos os PSF não é uma promessa arriscada, porque nenhum município no Brasil conseguiu fazer não isso até agora. Não tem município que está conseguindo. Uhum. E esse avanço nessa flexibilização da carga horária, principalmente em relação às provas para os recém-formados trabalharem no PSF, e com essa nossa iniciativa, Josual, de fazer concurso público para gerar o quê? Fixação do médico ao PSF e a chamada estabilidade, que é uma cobrança. Então nós vamos avançar no processo de concurso público para os profissionais do PSF. Isso é fundamental. A outra questão que a gente quer colocar é que é preciso aqui, João Pessoa, você criar algumas alternativas na área da saúde. Nós vamos fazer um programa onde a gente vai trabalhar dentro da seguinte lógica: montar um centro, né, de reabilitação e de inserção das pessoas com algum grau de deficiência. Hoje a região metropolitana de João Pessoa, que já tem mais de 1 milhão de habitantes, pelos dados do IBGE do último censo, nós temos mais de 20% da população, Cláudia, que tem algum grau de deficiência. Então nós vamos fazer esse centro de reabilitação e inserção das pessoas através desse centro que nós vamos criar na cidade de João Pessoa. Nós estamos também com uma proposta que eu acho que é importante de criar
Escola Municipal de Saúde Pública, com o apoio do Ministério da Saúde e das instituições de nível superior aqui na nossa capital, que são conveniadas com o município. Com essa proposta, a gente vai investir mais na qualificação dos profissionais de saúde, com foco no SUS, e vamos ter um processo de educação continuada. Então, isso também é importante para a nossa cidade. Então, nós vamos avançar também num outro projeto, que são as academias de saúde. João Pessoa tem hoje 14% da sua população é obesa. Então, nós queremos que João Pessoa se pratique uma vida saudável. Então, para isso... As academias ficariam nas praças. Tem as academias nas praças, né? Mas essa é a academia específica da saúde. O Ministério da Saúde está aí para liberar 3 academias para João Pessoa e nós vamos fazer um trabalho para que a gente possa conseguir mais 3 com recursos próprios. Então, é trabalhar a saúde dentro desse... Vamos fechar a entrevista com uma política, com uma pergunta política, Claudinha? Tem duas aqui chegando pelo Twitter. Uma delas quer saber sobre o apoio de Luiz Couto, se eventualmente poderá acontecer. Sim. E a outra, no eventual segundo turno, se o senhor poderia se aproximar do PSB. Tem mais alguma? Não, olha essas duas questões políticas. Veja bem. Olha, nós temos trabalhado, a marca da nossa candidatura tem sido a construção da unidade, tem sido a busca de unidade política nos partidos. Né? Nós conseguimos um feito, acho que inédito, na história política do PT na Paraíba, foi a gente unificar o partido em 90%, como nós estamos vendo hoje. Vocês nunca mais deram notícia aqui de briga no PT. Então, isso é um sinal claro que nós estamos conseguindo juntar, somar, unificar. E vamos avançar cada vez mais. Então, para mim, vai ser um motivo de muito orgulho ter o deputado federal Luiz Couto no nosso palanque. Eu não desisto, eu tenho convicção que nós estamos dando passos largos nessa direção para que até o final da campanha a gente tenha o apoio definitivo do deputado federal Luiz Couto à nossa candidatura. Aproximação com o PSB no segundo turno. Nós pretendemos ganhar as eleições, pretendemos ir para o segundo turno. Então, nós não temos a menor dúvida que isso vai acontecer, pela aceitação, pela receptividade da nossa candidatura na cidade de João Pessoa. Pensando no segundo turno, nesse primeiro turno você foca em bater em alguém, assim, ou como é que você vai tratar todas as candidaturas? Eu estava conversando com algumas pessoas, nós não estamos focando em bater em ninguém. Nós estamos focando em mostrar proposta, programa de governo para a cidade, contar a minha história, o meu vínculo, visto a camisa de uma pessoa, não é de hoje. Então, eu acho que campanha não é uma guerra, campanha não é uma disputa fratricida, campanha é uma oportunidade para cada um apresentar suas ideias e seus projetos para a cidade de João Pessoa. Agora, logicamente que nós vamos fazer a diferenciação da nossa candidatura em relação às outras. Por exemplo, nós temos duas candidaturas que representam muito o retrocesso para a cidade de João Pessoa. Na candidatura do PMDB, eu não tenho nada pessoal contra o governador Zé Maranhão, nada, absolutamente nada. Acho que ele já entrou para a história da Paraíba como governador, que governou a Paraíba 3 mandatos consecutivos. Agora, eu acho que é uma candidatura repetitiva, que não cabe hoje na cidade de João Pessoa. João Pessoa está olhando para algo mais adiante, para algo que representa o futuro da cidade. A candidatura do PSDB já foi prefeito 2 vezes na cidade de João Pessoa. É melhor para João Pessoa ter um prefeito do PT, que tem acesso fácil ao governo federal. Você ter um prefeito do PSDB em João Pessoa, eu acho que não vai avançar com a cidade. O PT Nacional, o nosso governo, tirou 30 milhões de brasileiros da pobreza absoluta. Colocou mais 30 milhões de brasileiros na classe média. Então, acho que nós temos que seguir com esse projeto. Okay, a candidatura do PSDB é uma candidatura do governador. Foi imposta ao partido, mas não vai ser imposta à cidade. Então, a gente está com uma candidatura nova, que tem capacidade de unificação, tem capacidade de juntar as pessoas em torno desse projeto. E eu não tenho a menor dúvida que nós vamos crescer bastante. Luciano Cartacho, muito obrigada pela entrevista aqui ao Tambaú Debate. Eu agradeço a oportunidade a todos vocês e um abraço aos telespectadores. Quero só pedir uma oportunidade ao cidadão pessoense. Uma oportunidade para trabalhar muito por essa cidade. Retribuir tudo de bom que João Pessoa já me deu.